feira, onde você pode encontrar os produtos. Olha, queijo, coalho, gomas, farinha d'água, rapadura, feijão, tá certo? Feijão vermelho, feijão branco. Você pode contar também colorau. Qual é o nome disso aqui, ô Francisco? É broa. Broa, tá certo? E você pode comprar molho, ó, mel, tá certo aqui, ó. Se você aqui mora aqui, ó, no Rio das Pedras, rapadura, batida. Aqui, ó, tem sardinha seca, tilápia seca.